mais linda de Pernambuco. Olha aí, Brasil, olha o panorama desta praia bonita, olha aí. Coisa linda, Brasil. Aqui é essa costa, praia de Cooper. Vem pra cá, Brasil, é o mar maravilhoso. A maré ainda tá baixa, é coisa linda. Olha aí as barracas mais top daqui da praia de Cooper. É do meu amigo Tota. Vem pra cá, Brasil. É Carlos 3.169, diretamente de Ipojuca, Nossa Senhora do Ó. É Brasil.